pra onde? Tá, você tá onde? Tá bem carregado de iPhone, né? Oi. Tá. Oi, cara. Oi. Não pode bem, bem, né? Tô, agora eu tô. Cadê essa carregada? Tá aí, isso aqui é onde? Não, vai ver. O carro tá na porta. Mas você não atravessou ainda, não? Meu caminhão agarrou no negócio lá de lá. É, ué. Você tem lanterna aí? Cadê essa carregada, né? Por isso que eles pediram pra jogar a luz pra lá, lá. Aí eles lá na cabina. Ninguém lá mais não. Tô vendo. Nesse momento, Tá.